E aí, pessoal, eu assisti esse filme e gostei, achei bem interessante que é o Muti, ou Crimes e Poder, né? Que é um detetive que tá prestes ali a se aposentar e aí ele se junta com um professor de estudos africanos, que é ninguém menos que o Morgan Freeman, né? Pra rastrear um assassino em sério que tá fazendo umas coisas muito bizarras de uma prática antiga de magia negra Muti, que é lá da África, eu acho. Então é Então é bem interessante assim, porque é um filme que tu não sabe bem o que, que tu tá esperando, tu não sabe bem o que sabe até que as coisas se desenrolem de verdade. Então é um suspense bem, bem legal assim.